Olá, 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 Sagitário. O meu nome é Ágata. O meu e-mail é dunhaazada@gmail.com. E esta é a leitura de astrologia e tarô para o mês de junho de 2023. Primeiro vou fazer a leitura da astrologia e depois você vai escolher uma das opções, um ou dois, para a leitura de tarô, ok? Se quiser continuar a ver este tipo de formato aqui no meu canal, então eu vou ter que fazer 300 € neste mês de junho, ok? Porque senão voltamos ao antigo formato. Portanto, subscreva, partilhe, eu penso também que tem super chat, só não sei o quê, também pode doar, fazer donativos ao canal, por aí fora. Muito bem, vamos começar. Sagitário, a 4 de junho de 2023, já uma lua cheia, no seu signo. Não sei se dá para ver, provavelmente não dá para ver. A 13 graus do signo de Sagitário, lua cheia, na casa 1. Quadratura com Saturno, na casa 4. Saturno em Peixes. E tem um trígono com Marte em Leão, na casa 9. Portanto, isto pode ser, é um fim, uma culminação, alguma coisa que chega a um fim natural na sua vida, não necessariamente mau. Também pode ser uma culminação de alguma coisa, ou seja, finalmente atinge, consegue. Por exemplo, o que é que pode ser isto? Você compra uma casa, porque é a casa 4, está aqui uma quadratura. Finalmente, ao fim de muito tempo, consegue comprar uma casa, ok? E para isso vai ter que. E esta casa até pode ser no estrangeiro. Porquê? Porque vai ter aqui um trígono com Marte na casa 9. Casa 9 é estrangeiro, ok? Por exemplo, ou isto é um fim ou uma culminação conectada com alguém da sua família. Casa 4 é família, ok? Que o afeta ou a afeta a si diretamente, Sagitário, uma pessoa mais velha da sua família. Talvez uma pessoa mais velha da sua família, por motivos de saúde, tem que ir para um lar. Sei lá, qualquer coisa assim desse género. Ou dificuldades com uma pessoa autoritária da sua família acabam. Porque você se vai embora para o estrangeiro, por exemplo. Ou uma dificuldade com a casa ela mesma acaba. Ok? E isto pode estar conectado com, por exemplo, com uma lei, com uma decisão judicial. Casa nova é decisão judicial que vai afetar algo conectado com a sua casa. E é assim, depois de muitos obstáculos. Finalmente essa decisão judicial sai, ok? Eu não sei exatamente o que é, mas é quase que tirada a ferros, demora muito tempo, ok? Depois, a lua nova, a 18 de junho, vai ser a 26 graus do signo de Gêmeos, Sagitário, no seu caso em particular vai dar-se na casa 7 e vai estar em quadratura com Neptuno na casa 4, ok? E isto pode ser o quê? Isto pode ser para alguns, você conhece alguém, por exemplo, conhece alguém, uma pessoa com quem você poderá ter aqui uma relação de amor, ou começar uma relação de amor, não necessariamente, não é? Mas se o fizer, malta da sua família não vai gostar, há aqui alguém da sua família que não vai gostar disso. Talvez uma pessoa doente, até mentalmente doente ou fisicamente doente, pode não gostar deste seu novo namorado ou namorada. Esta também pode ser uma pessoa altamente religiosa. Porque é Neptuno. E pode não gostar do seu namorado ou namorada. Isto pode ser pai, mãe, avô, avó, alguém da sua família. Até pode ser um, sei lá, irmão, irmão. É família próxima, ok? Se não for isso, é um novo começo na vida do seu esposo ou esposa, se você já estiver casado ou casada, Sagitário, que vai entrar em conflito com a sua família ou com a casa onde vocês vivem. Imagino que ele agora, digamos que é o seu marido, ele tem que ir para outro sítio trabalhar. Então tem que deixar a casa. E vocês estavam os dois a pagar a casa, por exemplo. Então ele tem que ir para outro sítio, arrendar outra casa para ir trabalhar e se calhar você tem que pagar como é que se diz, o empréstimo ao banco sozinho ou sozinho, não sei. Se não for isso, é um novo começo na vida do seu esposo ou esposa que vai entrar em conflito direto com pessoas mais velhas da sua família, que eu também não sei o que é que possa ser, ok? Isto é um contrato que você pode assinar. Se você trabalhar a partir de casa,
Vai haver aqui dificuldades e obstáculos naquilo que se refere a isso. Se calhar você aqui assina um contrato de trabalho, não sei o quê, ou uma renovação, e exigem que você deixe de trabalhar em casa, passe a ir ao escritório, ou passe a ir tipo 2 vezes por dia, por semana ao escritório, uma coisa assim. Se não for isso, é um contrato de trabalho que você assina que entra em conflito direto com, novamente, a sua família, contrato de trabalho, por exemplo, que eu não faço ideia o que é que possa ser. Ou você tem com um parceiro de negócios que, novamente, está aqui qualquer coisa a ver com a família ou com a sua casa. Há aqui conflitos. Eu não sei o que é que se está aqui a passar. Há aqui conflitos. Ou você. Tipo, tem um emprego e agora tem que ir para outro sítio e já não pode estar na sua casa e a sua família pode não gostar disso, ou você não vai gostar disso, ter que deixar a sua casa para ir para outro sítio para ficar mais perto do emprego onde trabalha. Imagina, vou dar-lhe um exemplo. Eu estou em Portugal, você está em Lisboa, ok? Você está em Lisboa, mas arranja um emprego muito bom no Porto, ok? Então tem que deixar Lisboa para ir para o Porto. E não é simples, ok? Para a malta que não conhece Portugal. Tipo, isto não é uma viagemzita, ok? A pessoa tem que ir literalmente ir viver para o Porto, ok? Não, não é tipo ir para o Porto de manhã e voltar para Lisboa à noite, não, não é assim, ok? Pode ser uma coisa dessas também. Casa 7 também é a casa do seu segundo filho ou segunda filha, é aquele que nasce. Perdão. É o segundo filho ou filha que nasceu. Portanto, é um novo começo na vida dele que a sua família não vai gostar, que o pai ou a mãe não vai gostar, que o avô ou a avó não vai gostar, que o clã familiar não vai gostar. É que qualquer coisa que o seu filho ou filha inicia, que eles não vão gostar, que eu não faço ideia do que possa ser. Vou dar um exemplo. Imagine que o seu filho ou filha quer ser marinheiro, sei lá, marinheiro comercial, e ele entra para, sei lá, tira, e nem sei como é que isto se diz. A carta marinha, não é a carta marinha, isto tem outro nome. Ou vai para um barco, eu estou a dizer isto porque é Neptuno está envolvido. O trabalho dele está conectado com embarcações, ele tem que embarcar para fazer o trabalho dele. Por isso é que eu estou a dizer aqui marinheiro comercial. Mas a família não vai gostar disso, por exemplo. Bem, um, dois, três. Isto também pode ser. Comunicação, o seu segundo filho ou filha pode fazer aqui um canal YouTube ou um canal TikTok, qualquer coisa digital que pode ir contra as crenças de alguém da sua família, pessoas mais velhas, pessoas mais religiosas, ou que pode tipo denegrir a imagem da sua família, da sua casa, não sei. Pode ser isso também, porque eu estou a ver aqui que também a casa 3 também está envolvida. Pá, não sei, pode ser que aquilo inicia novo, algo a nível digital, um novo canal, por isso é que eu pensei, um novo canal, um novo canal TikTok. E o conteúdo que ele vai fazer é tipo fazer piadas com a família, não sei. Não sei se isso tem alguma coisa, se isso faz algum género de sentido para si, ok? Você também pode abrir um negócio a partir de casa e até pode ter um parceiro, ok? Um parceiro de negócios. Mas as coisas não vão ser fáceis, ok? De fazer. Pode haver aqui alguma dificuldade nisso. Agora nós vamos para a parte do tarô, Sagitário. Você pode escolher um ou dois, um ou dois. A opção 1 é eu vou usar le tarot Orient des Animaux, o tarot Orient dos animaizinhos. E a opção 2, eu vou usar o tarô dos contos de fadas da Lisa Hunt. Este está em espanhol, mas pronto. Portanto, um ou dois. Um ou dois já escolheu? Muito bem, se escolheu a primeira opção, eu vou ver aqui as cartas, porque eu já tinha colocado as cartas, mas ainda não tinha visto quais são. Estou a vê-las agora, neste momento. Deixa eu ver se você tem arcanos maiores. Cada um saiu aqui invertido. Vamos deixá-lo aqui invertido. Tem um arcano maior, por acaso é a morte. Interessante. Não tenha. Isto não é necessariamente assim uma grande mudança para si. Isto vai depender, ok? Então, a primeira carta está a representá-lo ou a representá-la a si, Sagitário.
E a carta que nós temos que saiu foi o 9 de Pentáculos. Interessante, pá, o 9 de Pentáculos. Estas, não é a primeira vez que sai o 9 de Pentáculos nesta posição, a representar a pessoa. Isto já aconteceu noutros signos, que agora não me lembro quais é que foram. Mas já aconteceu várias vezes. Portanto, você pode estar a sentir-se, sei lá, independente, ou você tem o seu próprio negócio, por exemplo. Eu até lhe dá bom dinheiro, ok? Eu disse aqui qualquer coisa relacionada com a sua casa. Você tem lua cheia. Você pode fechar o seu negócio, por exemplo. Isto depende. Para uns, você fecha o seu negócio que fazia a partir de casa e tem um emprego normal e vai para outro emprego e ganha mais dinheiro. Para outros ainda. E há alguém da família que não vai gostar disso porque você estava em casa e estava disponível para ajudar a malta da família, ok? Para outros é, você deixa o seu emprego normal e abre um escritório em casa, um negócio em casa, e assina contratos com, sei lá, com outras empresas através da internet, quase que imediatamente, quase 2 semanas depois você já tem aqui clientes. Portanto, isto é uma carta de independência a nível financeiro, é uma carta de estar solteiro ou solteira, é uma carta de não ter problemas com dinheiro, ter tempo para os seus animaizinhos. Epá, não é má, esta carta até é muito boa. Portanto, isto é a sua energia durante o mês de junho de 2023, Sagitário, para a malta que escolheu aqui a primeira opção. A segunda opção é aqui, dinheiro ao trabalho, dinheiro ao trabalho. E você tem o valete de espadas, que é aqui, eu não sei como é que isto se chama. Ai, isto tem um nome. Pá, não sei, não me lembro do nome deste animalzinho. O que é um valete de espadas? O valete de espadas, portanto, isto pode ser novas ideias para fazer dinheiro. Faz dinheiro através da internet. Tem aqui um negócio novo e ganha dinheiro através da internet. Isto pode ser um novo trabalho também. Inteligência, isto é ter muita inteligência. Ter assim uma ideia muito inteligente. E começar logo a oferecer esses serviços, ou a fazer qualquer coisa, não sei muito bem, que lhe vai dar dinheiro. Não é assim muito, mas já é alguma coisa. Se for algo conectado com o emprego, se você estiver no mesmo emprego, é algo novo, você vai ter aqui informação para alguma coisa nova, Sagitário. Pois, que eu não faço ideia o que é que possa ser, mas é algo, novamente, a nível digital, a nível, até pode ser marketing, porque é tudo. Tudo que é ar são coisas que estão conectadas com a internet, com o digital, com o setor, às vezes com o marketing. Portanto, uma nova formação aqui, ou um novo emprego conectado com qualquer coisa que se possa fazer na internet, através da internet, até trabalho remoto, qualquer coisa assim. Isto também é uma mensagem conectada com o seu dinheiro, com o seu emprego, ok? Depois, a casa 3 ou a carta 3. Está conectada com a família e nós realmente temos aqui a morte, calma. Isto é uma grande mudança na vida de um familiar seu. Pode ser a tal pessoa mais velha, isto pode ser literalmente morte, Deus queira que não, mas pode ser ir para um lar, por exemplo, e a pessoa não vai gostar disso, a propósito. Se você não tiver. Não, se a família já não tiver condições para tratar desta pessoa mais velha, portanto pode ser um homem ou uma mulher, pode, para aqueles que têm essa capacidade, ir para um lar. E eu lamento para a malta que não concorda com isso, que eu estou a dizer aqui todas as hipóteses, ok? Pode ser isso, ok? Pode ser literalmente falecimento, lamento. Agora, isto também pode ser uma mudança na vida de um familiar seu, que não é necessariamente nem uma coisa nem outra, ok? Está tudo igual, esta pessoa pode ter problemas de saúde, pode ser uma pessoa mais velha, continua em casa, mas pode haver alguma coisa que muda na vida dele ou dela, ok? Em vez de essa pessoa ir para um lar, alguém é contratado para tomar conta dele ou dela, por exemplo. Isso já é uma mudança, ok? Agora, isto também pode ser a forma como a família o está a percepcionar ou a está a percepcionar a si, Sagitário. Portanto, a sua família pode estar a vê-lo ou a vê-la como alguém que está a ter uma grande mudança na sua vida. Ou seja, pode ser uma mudança de emprego, pode ser. Você começar aqui um próprio negócio e as coisas até avançam bem. Pode ser, por exemplo, se você trabalhava fora, de repente começa a trabalhar em casa. Se você trabalhava em casa, começa a trabalhar fora, começa a ir para o escritório. Pode conhecer aqui alguém, até isto, até pode ser aqui, pode conhecer uma pessoa que poderá acabar por ser seu esposo ou esposa.
Pode casar-se até com alguém e a sua família não vai gostar dessa pessoa, mas é uma grande mudança na vida de, na sua vida, Sagitário, e os seus familiares, a família vai ser testemunha dessa mudança. Depois, a carta número 4 está conectada com amigos e. Olá, Sagitário, vamos voltar. Continuar, deixa eu ver se eu não me esqueço. Estava aqui na parte dos amigos, não era? E você tem o 9 de espadas na parte das amizades. Portanto, pode haver aqui um amigo ou uma amiga sua que várias coisas estão a acontecer na vida dele ou dela. Ele ou ela está muito preocupado ou preocupada. Não consegue dormir, está com muito stress. Agora, outra forma de ler. Os seus amigos, as suas amizades podem vê-lo ou vê-la assim desta maneira. Embora não. Estas cartas até agora não me dizem isso, mas também pode acontecer. Ah, aqui há outra carta que me diz isso. Também podem vê-la como. Vê-la ou vê-lo como alguém que está a ter muito stress, muitas preocupações. Não consegue dormir com a quantidade de preocupações. Porquê? Porque devido a uma mensagem sobre o dinheiro ao trabalho. Uma morte até na família, Deus queira que não. E depois a carta 5 está conectada com o amor e o 3 de espadas. Pois pode haver aqui chatices com o amor. Pode haver aqui até literalmente o seu esposo ou a esposa que está doente. Ou pode até ser uma traição, ok? Ou é o seu esposo ou a esposa ou parceiro de longa data que se sente desta maneira. Portanto, não aconteceu nada convosco. Ele não o traiu, ok? Você não o traiu, nada. Ele é que se sente traído, por exemplo, por alguma coisa que está a acontecer, faz-te conta no emprego dele, ou talvez até na relação que ele tem com a sua família, ele pode se sentir traído dessa maneira, ok? Ou qualquer outra coisa, não é? Não tem que ser necessariamente isso. Mas depende, ok? Isto vai depender de pessoa para pessoa. E depois, por último, temos o conselho. O conselho aqui é o 3 de Pentáculos, só que está revertido, que é interessante. Que é interessante, Sagitário. Normalmente, quando está assim, quer dizer que é. São formiguinhas, é trabalho em grupo, é pedir o apoio como é que se diz, a pessoas, a malta que é perita naquilo que faz. Mas está inverso, saiu o inverso, por algum motivo saiu o inverso. Qual é o conselho? O conselho talvez seja não pedir o conselho a ninguém, não fazer as coisas em grupo, fazer as coisas sozinha ou sozinho, até porque. A primeira carta também é uma carta de ser solteira ou solteira ou independente ou de fazer as coisas sozinha ou sozinho, que é o 9 de Pentáculos. E não confiar tanto no ponto de vista dos outros. Na malta que é do grupo, nos peritos, digamos, sei lá, manter-os. Não pedir conselho às outras pessoas e seguir os seus próprios, a sua intuição, digamos. É o que eu. É o que me parece que isto quer dizer. Depois, agora nós vamos para o grupo 2. Grupo 2, opção número 2. Se você escreveu aqui a opção número 2, eu vou usar o tarô dos contos de fadas da Lisa Hunt, que é a versão espanhola neste caso. E vamos ver como é que vai ser. Eu estou a ver as cartas agora pela primeira vez. Já as tinha colocado aqui, mas ainda não as tinha visto. Vou vê-las agora. Vamos ver como é que vai ser o mês de junho de 2023 para si. E quantos arcanos maiores é que você tem? Tem um. Tem um arcano maior também, tal como a primeira opção. Interessante. Que é a estrela. Então, a primeira carta é o As de Pentáculos. Ok. Há aqui novos começos, ao que me parece, a nível de dinheiro na sua vida. A nível de dinheiro na sua vida, há aqui novos começos. Ok? Novos começos na sua vida. Um novo emprego, um novo trabalho. Algo novo no trabalho onde você já está, ou seja, você pode estar num determinado projeto e é mudado ou mudada para outro projeto, pode ser isso. Ou você começa uma coisa assim, tipo à parte, até pode ser um canal de YouTube, ou um TikTok, ou um negóciozinho de, sei lá, vender malha, não faço ideia. E sei lá, começa a ganhar dinheiro. Depois, a segunda carta está conectada com dinheiro ou trabalho, e você tem o 7 de Pentáculos, que interessante. E a história aqui é o. É o ganso dos ovos de ouro, ok? Não mate o ganso dos ovos de ouro. Parece-me que é o conselho que aqui lhe está a ser dado. Você descobre aqui o ganso dos ovos de ouro, se é que isto faz algum sentido.
Você decide abrir aqui um negóciozinho à parte, ok? Você tem o seu... Você pode até ser reformado ou reformado, mas decide abrir aqui uma coisa, ou não trabalhar, ou sei lá, e decide abrir aqui um negóciozinho à parte, ok? E isto pode tornar-se, eventualmente, Sagitário num ganso, sei lá, uma coisa que lhe vai dar imenso dinheiro. Agora, não mate o ganso dos ovos de ouro, não sei se isto tem algum sentido para si. Você descobre ali um nicho que lhe dá imenso dinheiro. Não revele, não diga nada a ninguém, não faça nada que vai fazer com que você deixe de ter acesso a esse valor, a esse dinheiro, com que você deixe de fazer tanto dinheiro com esse negóciozinho. Não sei, é o 7 pentáculos, a propósito. Isto também é tipo algum género de investimento. Você investe literalmente numa coisa que lhe vai dar dinheiro. Isto tanto pode ser a nível de dinheiro mesmo, você põe o seu dinheiro a render em alguma coisa, que eu não faço ideia o que é que seja. Ou num emprego, ou num negócio à parte, qualquer coisa que vai ser muito bom para si. Ok? Depois, a carta 3 está conectada com a família e nós temos aqui o Príncipe de Espadas. Isto pode haver aqui uma mensagem conectada com a família. Epá, está a chover. Uma mensagem conectada com a família. Isto pode ser aqui uma viagem com alguém da sua família, uma pessoa mais jovem faz. Alguém de um signo de ar. Libra, balança ou Libra, Aquário ou Gêmeos, ok? Aliás, até pode ser o seu segundo filho, para a malta que tiver filhos. Pode ser um filho ou uma filha que lhe anuncie qualquer coisa. Ou alguém que faz uma viagem, alguém que começa uma coisa nova na família, ok? Isto também é um contrato, uma coisa nova, um contrato que é assinado. Conectado com o trabalho, por exemplo, ou alguém da sua família, depois é a pessoa mais jovem, ou é a sua família que vê que você está a fazer isso também. Depois a carta conectada com o setor número 4 é os amigos, representa amigos, e nós temos aqui a Rainha de Bastos. Interessante. Você, Sagitário, é um signo de fogo. A Rainha de Bastos representa, ou a Rainha de Paus representa alguém, uma mulher no fim dos 30 anos de idade ou já depois dos 40, de um signo de fogo. Que é Sagitário, como eu disse, Carneiro ou Áries ou Leão. Normalmente é uma pessoa carismática, toda a gente gosta de estar ao pé dela, muito calorosa, muito criativa, também uma líder natural. Não sei bem qual é a história, é uma senhora que se transforma em gata, uma coisa assim, não sei. Portanto, a sua família pode vê-la desta maneira. Ou pode haver aqui, aliás, os seus amigos podem vê-la desta maneira, com este género de pessoa. Você até pode ter uma gata branca, mais ou menos branca ou acinzentada. Você pode ser muito admirada pelos seus amigos. Ou alguém no seu círculo de amizades que é assim. Uma pessoa calorosa, energética, criativa, uma líder, com glamour, uma pessoa que toda a gente quer estar ao pé dela. Depois, a carta número 5 está conectada com o amor e nós temos aqui a estrela. Portanto, se você está solteiro ou solteira, pode conhecer aqui alguém e é o homem dos seus sonhos ou a mulher dos seus sonhos. Pode ser uma pessoa estrangeira, você pode fazer uma viagem ao estrangeiro ou um estrangeiro vem de viagem ao sítio onde você vive e você tem uma relação com esta pessoa. Isto pode ser uma pessoa com quem você já está. E a vossa relação está cada vez mais forte. Porquê? Porque talvez ele ou ela, o seu parceiro, conquiste um sonho que ele ou ela sempre teve. Ou o seu esposo ou a esposa vê que você conquista um sonho que você sempre teve. Eu estou a pensar aqui que é o ganso dos ovos de ouro. Eu não sei o que está a pensar. Mas em termos de amor, as coisas estão a correr bem, ok? Ou você está cada vez mais bonita aos olhos do seu esposo ou esposa, ou ele está cada vez mais bonito ou bonita, ele ou ela, aos seus olhos. Depois, o conselho, temos aqui a Princesa de Espadas, que interessante. Então, nós temos aqui o Príncipe de Espadas e a Princesa de Espadas. Então, o conselho é ser clara nas suas mensagens, ok? Enquanto que aqui na primeira opção era, tipo, não dizer nada a ninguém ou não pedir o conselho de ninguém, aqui na segunda opção é mais, se tiver que viajar, viaje, se tiver que estudar alguma coisa, aprender uma coisa nova, faça isso, até uma coisa online, um curso daqueles online, que até podem ser gratuitos.
Se tiver que tirar um curso com certificação, mas não é um curso universitário, assim é um curso mais pequenino, faça isso. Se tiver que viajar, viaje. Se tiver que anunciar alguma coisa, anuncie. Eu não sei, isto. Se tiver que iniciar alguma coisa nova a nível digital, a nível online, através da internet, faça isso, ok? Não tenha medo, tenha coragem e faça. E seja honesta naquilo que faz. Seja clara também naquilo que faz, mas também faça com divirta-se ao fazer, seja lá o que for. Também se divirta. Se houver aqui um side hustle, um negociozinho à parte, divirta-se com isso, está bem? Bem, esta é a leitura que eu tenho para si, Sagitário, e eu espero que tenha um ótimo mês de junho de 2023. É tudo, bye bye.